Não sabia. Amanhã pra não fazer pó. Amanhã pra não fazer pó. Aquilo é mentira, aquilo é mentira. Parou a serra. Ó, ele tá tirando. Lá era. Sai com a nova e entra a velha. Aqui sai a velha e entra a nova. Beleza. Ele vai cortar, vai tirar a velha. Pra não fazer pó, como ele tá fazendo agora? Ele tá quebrando por baixo. Só que... Ó, vai tirar a avenida inteira pra pôr na outra casa e pôr outra aqui nessa aqui. Beleza? Então é assim. Pra não dar muito trabalho. Pra não dar muito trabalho. Isso. Aí o mesmo buraco é a medida da outra. Aí ele vai pôr. Ele, o Felipe... E Daniel, eles em três, né? E o Natal calado. E o Natal calado. Ó, o Felipe é dois. E o Daniel é três. Beleza? Pô, Veneziana, olha, ficou quadradinho. Cada um no seu quadrado. Já está no ponto, põe a outra. Já está no ponto? Olha lá, você já tirou ali, pôs ali, né? É. Uhum. Né, Felipe? Aí, ó. Ficou bom, né? Agora a outra encaixa já direitinho aí. Já, é só fazer uma massinha e já encaixar ela. Ah. E correr pro abraço. Aí. E eu preferia deixar assim, que entra mais ar, né? Não, é pernilonga, eu gosto muito. Ah, então. Eu peguei, depois que peguei a dengue, eu gosto muito de pernilonga. Longe de mim. Agora o Daniel vai pôr essa benzina lá, mas ele não quis pôr sujo para dona Carol lavar, não. Ele tá falando que ele vai lavar a benzina para deixar nova de novo, a véia ficar nova. Ele já pôs, tirou a véia e vai pôr a nova. É assim que a turma faz. Aí, ó. Beleza? É igual aquela moto. Tirou a nova e a véia, o portão pegou a véia. Aí, tá dando um trato, ó. Tirando toda a poeira aqui. Que pegou na veneziana com... Soprando, né? Cortando, né? Com a maquita, né? Aí, ó. Tem que deixar ela lavadinha, né? Pedreiro, se você precisar de um pedreiro, principalmente lá nos Estados Unidos, chama o Daniel. Olha. Olha o Daniel aqui, ó. Ele tá aqui no interior de São Paulo, mas ele vai em qualquer lugar, ele falou. Não tem distância para ele. Qualquer, se não tiver jeito de andar de avião, ele vai de... Aqueles foguetes vai para a lua mesmo. E o Felipe vai junto? Felipe vai ficar em casa, porque ele tem que cuidar das crianças muito pequenas. Só... Aí o Daniel, ó, tá dando... Aí, tá saindo com a nova. E vou guardar a velha.